Tem gente que diz que eles emagreceram por vaidade, para ter mais fama. Tem gente que diz que não, que discorda, é para se manter em forma, para ter mais saúde. Confira então nesse vídeo 20 famosos do Brasil e do mundo. Gente que é notícia e que emagreceram. Bom, alguns dizem que exageraram, emagreceram demais e outros ficaram mais bonitos. Mas curte, comenta, compartilha, bloco social, os famosos que emagreceram, começando. Oi gente, vamos começar o vídeo por alguém que foi notícia, isso mesmo, por ter emagrecido demais nos Estados Unidos, no Brasil, no mundo inteiro. O rapper americano 50 Cent, que perdeu 25 quilos só para ficar mais legal no cinema. Ele foi interpretar um ex-jogador de futebol americano que lutou contra o câncer e para isso mudou drasticamente de corpo, de rosto, não sei se de alma, mas dá pra ver que o cara atuou muito bem. Vamos lá, seguindo a lista, vamos mudar pra Inglaterra e chegar em Adele, ela que perdeu 45 quilos. Muita gente lembra que quando a Adele começou a ficar famosa no mundo inteiro, as pessoas começaram a cantar suas músicas, ela era gordinha e casada, depois se separou, mas emagreceu e chegou a perder simplesmente 45 quilos. Eu acho que ela perdeu foi outra pessoa que estava ali do lado dela. 45 quilos é muita coisa. O André Marques, apresentador da TV Globo, na época do Vídeo Show 2012, 2013, ele era bem gordinho, mas disse que estava cansado dessa fama de gordinho e a partir de 2014, 2015, resolveu mudar de vida drasticamente. Depois de uma redução de estômago, o apresentador, ator, perdeu simplesmente 44 quilos. Para mim, é muita coisa. E para você? Dizem que hoje ele está praticamente um galã. Christina Aguilera, famosa lá nos Estados Unidos, jurada do The Voice dos Estados Unidos, perdeu 25 quilos. Mas na vida da Christina é mais ou menos assim. Dizem que ela é uma mulher um tanto quanto charmosa e sanfona. Ela já foi magrinha, já foi gordinha, voltou a ser magrinha, se tornou gordinha e por aí vai, conquistando o público nos Estados Unidos, no Brasil e no mundo, estando magra ou gordinha. O que vale mesmo é ser feliz. O Faustão, o Fausto Silva, muita gente conheceu ele na década de 80, na Band, na Globo, na década de 90, sempre gordinho. Bom, ele fez redução de estômago e na época muita gente não soube, mas ele perdeu somente 21 quilos. Mas ele fazendo um tratamento de saúde em 2021 perdeu 24 quilos. Aí à sua direita, o Faustão hoje em dia, depois que perdeu 43 quilos. O Gustavo Mendes, lá do Treme Treme do Multishow, emagreceu muito e muita gente percebeu. Quando ele começou o programa, ele era um gordinho, humorista, já conhecido no Brasil inteiro. Mas hoje em dia, muita coisa mudou na vida do rapaz. Ele se assumiu gay e também assumiu que quer estar em forma. Olha que corpo aí de salto alto, Gustavo Mendes, que perdeu simplesmente 60 quilos. Bom, vamos falar de comida, mas não diretamente. Vamos falar de Isabel Alvarez, ela que participou e venceu o Masterchef, programa culinário da Band, em 2015. Naquela época, a moça era gordinha, pesava mais de 100 quilos. Se hoje a fama veio, ela também resolveu mudar de vida. Está pesando 34 quilos a menos do que pesava em 2015. Muita coisa mudou, acho que mudou para melhor. E você? Bom, John Goodman é reconhecido no mundo inteiro por filmes como Kong, A Rebelião, O Apostador, O Natal dos Coopers, entre vários outros filmes. É um cara que sempre foi muito querido e sempre foi tratado como o gordinho de Hollywood. Mas ele resolveu
resolveu mudar de vida e perdeu simplesmente 50 quilos. 50 quilos, quase o peso de uma pessoa. Dá pra você? Bom, tem também Kelly Osbourne, que é filha de roqueiro, super famosa nos Estados Unidos e na Europa, filha do Ozzy Osbourne e Sharon Osbourne. Ela ficou famosa depois de um reality show mostrar o dia a dia da família. No início, ela era gordinha, é cantora, dançarina, arquiteta, faz muita coisa. E hoje, depois de ficar famosa, resolveu emagrecer e perdeu simplesmente 38 quilos, muita coisa eu acho para um corpo feminino. E você? Bom, Leandro Hassum, humorista famoso de vários filmes e muitos programas, sempre foi um gordinho querido que sabia contar piadas. Mas muita coisa mudou na vida dele e anos atrás ele resolveu emagrecer. E como emagreceu? Bom, hoje tá pesando 70 quilos a menos. Bom, eu acho que uma mulher e meia ou uma pessoa completamente 70 quilos é muita coisa. E você, aprova o gordinho ou o magrinho? O Léo Santos também foi do Masterchef da Band, mas o rapaz mudou de vez e mudou completamente, talvez o recorde entre os famosos. Ele hoje, depois que deixou o reality show, mudou completamente sua forma de ver a vida e perdeu simplesmente 78 quilos. Você que está pensando em emagrecer, talvez olhando para o Léo Santos, sinta-se estimulado. 78 quilos. Luciano, sertanejo super famoso, dupla com o irmão Zezé de Camargo, perdeu em 2018-2019 35 quilos. Muita gente lembra do gordinho, segunda voz da dupla, mas hoje o cantor que está se dedicando à música gospel resolveu mudar de vez de vida e está cada vez mais enxuto. Tem gente que diz que preferia o gordinho, tem gente que diz que prefere o magrinho. E você, Luciano, magro ou gordo? Bom, parece que essa coisa acontece no mundo inteiro. Tá lembrado da Mariah Carey, uma das maiores cantoras do mundo, de muitos anos? Pois é, ela foi magrinha, depois engordou bastante e hoje ela resolveu mudar de vida e perder uns quilinhos. Ela perdeu cerca de 23 quilos. Bom, isso é o que ela diz. Pelas fotos, eu acho que ela perdeu pouquinho, só um pouquinho mais. E você, concorda ou discorda? Lembra dos 50 centavos da Nayara Azevedo, cantora sertaneja? Bom, no início da fama, ela ainda pouco conhecida no Brasil inteiro, ela era gordinha, mas resolveu mudar de vida de vez e hoje está pesando 30 quilos a menos. Bom, eu acho que é uma das pessoas que mais mudaram a fisionomia, antes e depois. Você concorda, discorda ou tá tudo igual, tudo muito parecido? Lembra da Paulinha Leite? O que dá para mudar em 10 anos na vida de uma pessoa? Pois é, Paulinha participou do BBB 11, 2011 da TV Globo. Hoje, 2021, muita coisa mudou na vida dela, principalmente cerca de 40 quilos que ela perdeu desde que deixou a casa mais famosa do Brasil. Eu acho que o tempo passou para ela, mas ela tá cada vez mais bonita. Concorda, discorda? Eu acho que tá arrasando. Tem mais, tem Rebel Wilson, que é uma atriz super famosa de vários filmes, principalmente de comédias lá dos Estados Unidos. Bom, ela sempre foi reconhecida como a gordinha engraçada de comédias, mas resolveu mudar de vida nos últimos anos e resolveu que era hora de emagrecer. Ela perdeu 28 quilos. Será que você, vendo ela em um filme agora, será que dá para reconhecer? Sim ou não? Eu acho que mudou bastante. Tem mais, tem Simone Gutierrez, que também atua em novelas da Globo e do Multishow. Bom, a moça que sempre foi querida, um sorriso enorme, gordinha ou magrinha,
resolveu mudar de vida e perdeu 46 quilos. Ela que atua de vez em quando com o Gustavo Mendes mostra que, bom, se é para perder, vamos perder bastante quilos. E você, acha que tá melhor antes ou melhor agora? Juro que tem gente que vai discordar. Solange Almeida, cantora de forró, cantora de sertanejo. Bom, no início da fama, ela era gordinha assim mesmo. Bom, mas muita coisa mudou na vida da Solange Almeida. Hoje que ela tá super, cada vez mais famosa e cantando muito, resolveu fazer uma cirurgia bariátrica e perdeu cerca de 55 quilos. Olha aí, o corpo mudou bastante, o sorriso é que talvez permaneça o mesmo. Tem mais, tem Solange Couto, ela que ficou famosa em várias novelas da TV Globo, já pesou mais de 100 quilos. O tempo passou para ela, fez novelas como Clone e várias outras que apaixonaram o Brasil. Mas hoje ela está pesando 37 quilos a menos. Está cada vez mais linda, mas continua como as outras pessoas, sempre com um rostinho de simpática. E você, prefere o antes ou o depois? Bom, para encerrar a lista, vamos com o Zac Galifianakis. Não sei se é assim, que sobrenome difícil. Bom, mas parece que difícil mesmo era ele se controlar gordinho de vários filmes que com certeza você curtiu aqui no Brasil. Ele resolveu mudar de vida, resolveu que era hora de tentar ser um galã. Bom, e perdeu simplesmente 28 quilos. Eu acho que deve ter ficado em forma. Galã é outra coisa, as meninas que me ajudem. E aí, curte o vídeo, comenta, compartilha, deixa seu recado. Essa foi mais uma forma de brincar, interagir, levar alegria para você todos os dias aqui no seu bloco social. Curte, comenta, compartilha. Tchau, tchau.